Olá meus queridos amigos, muito bom dia. Muito bom dia, gente, muito bom dia. Começando com o carinho de sempre, mais uma pila inspiradora do bem nessa quinta-feira. Aguardando, né, amanhã nosso tratamento à distância. Mais um tratamento à distância, graças a Deus. Luz e paz para seu coração. Luz e paz para sua vida. É que você esteja com certeza conectando-se cada vez mais com o seu eu divino, o seu eu sagrado e que ele te guie a é, sua fonte maior de equilíbrio. Meus amigos, hoje eu gostaria de dar continuidade a um tema que eu comecei a tratar na pílula noturna de ontem à noite. Infelizmente, ainda tem muita gente na humanidade, não são poucas pessoas, que vivem literalmente para agradar os outros. Pessoas. Que ainda não reconheceram a sua própria essência, que abrem mão muitas vezes da própria personalidade, que ainda se sentem inseguras na sua jornada e vivem tentando ser aceitas, tentando agradar os outros, tentando é, se metamorfosear para que o pai fique feliz ou a mãe, para que o marido se sinta satisfeito com ela, ou a esposa. Para que os filhos, talvez, né, se sintam felizes com eles, para que os amigos os chamem para as festas, para que as pessoas de grupos religiosos lhe apoiem e assim por diante. E aí a gente acaba se esquecendo que essa é uma armadilha poderosa, histórica, né, de quedas espirituais. Meus amigos, todos nós sabemos, preste atenção nisso, hein? Todos nós sabemos que nós estamos num planeta escola, num planeta que nos coloque em contato com muitos irmãos em diferentes níveis de evolução o que isso quer dizer? Isso quer dizer que você não vai agradar todo mundo. Eu até citava um estudo muito especial que nós fizemos do nosso Evangelho no Lá, ontem, maravilhoso por sinal, é o capítulo 23 do Evangelho segundo o Espiritismo, no item 9, Estranha Moral, falando de orientações do próprio Jesus, né, corroboradas por Kardec nos seus comentários, falando que todas boas ideias, grandes ideias, ideias que estão alinhadas com o teu eu sagrado, teu eu divino, elas vão enfrentar resistência. Estuda lá o Evangelho. Então é loucura, gente. A gente achar que na hora que a gente descobre um caminho que faça sentido para nossa alma, para o nosso coração, seja um caminho espiritual, seja um caminho profissional, seja um caminho afetivo, que você sinta que é um direito teu viver, que você está disposto ou disposto a pagar o preço por esse caminho, é loucura você achar que todo mundo vai te apoiar o tempo todo. Esquece isso, <risos> amigo, <risos> amiga. Você está na Terra, acorda, né? Acorda, nós estamos na Terra, em que pessoas são completamente diferentes no seu nível de percepção e de maturidade. Então, não, ainda te digo mais, muitas vezes, gente, a maior resistência que a gente enfrenta, não raro, vem da própria família. Porque cada um dos né, membros, às vezes, da nossa família ou amigos próximos acha que sabe o que é melhor para nós. Muitas vezes eles não dão conta de viver a vida deles e de equilibrar a vida deles, mas querem meter o B dele na tua. E aí você tem que estar muito em paz com a tua consciência para você não se deixar influenciar, cujas é, é desculpa, não se deixar influenciar se as suas ideias realmente estiverem alinhadas com o teu eu divino. Então, assim, qual que é a consideração que eu acredito que é muito importante fazer aqui? Nem sempre, presta atenção, nem sempre nós estamos certos nas nossas escolhas. Lógico que não, né? A gente não pode ter arrogância de achar que a gente está sempre certo. Então, sob esse ponto de vista, ouvir o contraditório, respeitar a opinião né, diferente da nossa, vindo de outras pessoas, é muito saudável. Por quê? Porque essas opiniões ajudam você ou a validar o teu caminho quando elas não conseguem te demover com os argumentos que elas trazem da escolha que você fez e você se sente em paz com elas, literalmente em paz, principalmente se você souber como se consultar com o teu eu sagrado, para que o teu eu sagrado valide aquela escolha. Ou o outro pode trazer argumentos contrários aos teus que te abra os olhos, não é verdade? Eu falo isso sempre com a equipe, com todo mundo, com as pessoas que me rodeiam. Qualquer crítica que chega a mim, seja de qualquer ordem que for, eu gosto de ouvi-las todas. Ainda que eu descarte 90% das vezes, porque eu acho que não tem nada a ver com aquilo que eu acredito. E vou seguir o meu caminho, independente do que os outros pensem ou deixem de pensar. Mas muitas vezes, os 10% que fazem sentido podem mudar a direção da minha vida e eu vou ser eternamente grato por isso. Então, presta atenção, tomem cuidado com essas questões. Às vezes, a gente fica muito é, temeroso com a opinião do outro. Não tenha, você tem temor de quê? Deixa o outro falar a teu respeito. Você tem que se perguntar se você está em paz com a tua consciência. Aí é que está o detalhe, não é? Porque esse é o segundo ponto que eu queria abordar, que é onde a gente foge da arrogância. É você se consultar todos os dias. Minhas escolhas estão me fazendo um ser humano mais feliz? Minhas escolhas estão auxiliando a humanidade a ser um lugar melhor? As minhas escolhas, independentes da opinião dos outros, estão alinhados com os ensinamentos que Jesus traz? As minhas escolhas estão alinhados com os ensinamentos que Deus me oferece através das suas leis naturais, porque quando a resposta é sim, meus amigos, você sente paz, você sente leveza. Quando a resposta é não, a gente sente uma perturbação enorme, porque é um sinal da vida que a gente literalmente está se enganando. Então não é o eu sagrado que nos direciona, é o ego. Então fique tranquilo porque <laughs> não é o nosso desafio não é saber se os outros vão apoiar a gente ou não e é o de menos. O teu desafio é saber se você tem o apoio da tua própria consciência alinhada com Deus no projeto que você abraçou, seja ele qual for, seja um casamento, seja uma mudança de cidade, entender um processo financeiro, uma forma de viver, não é verdade? Seja escolhas de você mostrar teus pensamentos em diversidade de conteúdos, se posicionar em diversas áreas. Então vamos aprender sim a sermos autênticos autênticos, meus amigos, mas sem sermos arrogantes. Vamos aprender sim a vivermos a nossa jornada sem depender necessariamente do apoio que vem de fora, mas sem jamais buscar a consciência e a humildade, né, da lucidez do apoio que vem de dentro do nosso eu sagrado. E não tenhamos medo ou vergonha de mudar de direção quando a gente identificar que faz sentido fazer isso. Porque isso, gente, é liberdade. Você é livre para pensar o que você pensa, mas também é livre para colher as consequências daquilo que faz. Não é verdade? E para ajustar a jornada a cada momento que se faz necessário. Então, definitivamente, nós não precisamos ficar seguindo os passos dos outros. Nós temos aqui é descobrir o nosso eu sagrado para podermos seguir os nossos próprios passos. Porque é sobre os nossos próprios passos que nós vamos prestar contas a Deus. E não. Dos passos das outras pessoas. Presta atenção nisso, viu? Principalmente você que vive querendo abdicar da tua vida para viver a vida dos outros. Tá bom? Gente, que Deus abençoe a todos vocês. Eita alegria! Daqui a pouquinho o Evangelho no Lá, 10h30. Hoje à noite a gente está de volta com a nossa série Vai Ser Feliz Criatura, penúltima aula, falando das três chaves que desbloqueiam tua criatividade para desbloquear teus potenciais adormecidos. Hoje, 8h30, estou te esperando com o maior carinho no nosso canal do YouTube. No mais muita, mais muita luz e paz para você. Te prepara para o tratamento à distância de amanhã de manhã e você já sabe. Até breve. Até muito, meus amigos. Muito breve.